Você lembra da Feiurinha? Feiurinha desapareceu. A Feiurinha, ela é uma princesa dos contos de fadas como eu. Se ela desapareceu, todos nós vamos desaparecer. Princesas unidas jamais serão vencidas! Xuxa Meneghel, Sasha Meneghel, Hebe Camargo, Angélica, Luciano Huck, grande elenco em Xuxa em O Mistério de Feiurinha. Você acredita em imagem? 25 de dezembro nos cinemas.